Salve, mitos de beleza, sejam bem-vindos ao canal, achei trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! O herói ridiculamente bom, super-herói, o filme. Lá no canal do Vício Nerd, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas avaliações. Eu já vi esse filme aí, pelo menos que eu vi na thumbnail aí, que é do Libélula. Eu assisti esse filme, achei muito engraçado, mas bora ver quais são as coisas que o Vício Nerd vai falar sobre esse filme, beleza? Com certeza! Então lá vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho, se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos! Ai, que delícia! Traitors, a poderosa Black Shark está aqui para vocês beijarem à vontade, continuem sentadinhos me dando visualizações, e vocês já sabem o esquema do canal, vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! Sem enrolação, sem demora, bora pro que interessa, direto pro react, é claro, depois da vinheta, valeu! Alexandre Maria. Nada desse vídeo se basear em personagens populares do filme série de desenho animado que já serve. Não é recomendado para Homem-Aranha, com certeza um dos heróis mais amados pelo público. Quem não assistiu a trilogia protagonizada por Tobey Maguire? Que infelizmente terminou de uma maneira triste. Eu gostei desse filme. Bons memes. Mas em todos esses universos aracnídeos, filmes de heróis incríveis, existe um que supera todos! Nossa. Porque ele é protagonizado por ninguém menos que... E no vídeo de hoje vamos reassistir o filme de super-herói mais zoado e foda que eu já vi. Até porque o próprio se auto-intitula como o melhor filme de super-herói de todos os tempos. Tirando, é claro, Batman, Super-Homem, Homem-Aranha. Deixa o like se você quiser que eu continue vivendo filmes bizarros como esse. Redes sociais no comentário fixado. E bora! Bora! Super-herói, o filme. O filme. Ah. Não é nem um pouco genérico. Esse filme foi lançado em 2008 e é protagonizado por nosso querido Drake. Park usando a roupa do Homem-Aranha! Que infelizmente seguiu os mesmos passos do seu mestre Dan Schneider. Ai, até tu, Brutus, meu filho. Pelo menos é o que a mídia está dizendo. E pela capa zoada do filme, você já percebe que é um filme de comédia, né? É. Mesmo assim, eu vejo o animal comentando na internet que... Este filme é muito parecido com o do Homem-Aranha. Cópia descarada do Homem-Aranha, kkk. Puta merda. Que... Não. Ai. Como você é burro? Isso não é nada mais do que uma paródia. Paródia. Assim como diversos outros filmes de paródia que existe. Como o mais famoso de todos, Todo Mundo em Pânico. Não é uma cópia de verdade. Seu animal. E como toda paródia tem humor negro, piadinhas adultas e coisas genéricas. E é engraçado, né? Porque eu assisti esse filme quando eu era criança. E mesmo não entendendo 70% das piadas, eu achava muito engraçado. Será que hoje em dia eu vou achar mais engraçado por entender as piadas? Ou eu vou achar uma merda por ter um senso crítico mais chato, porém desenvolvido? Descubra! Ainda nesse vídeo. O filme foi produzido pela Dimension Films. E a introdução dele lembra muito a introdução do primeiro filme do Homem-Aranha. Uhum. Tipo, em tudo! Até o dublador é o mesmo, cara. O que deixa a experiência ainda melhor. Eu tô muito maneiro, minha. Mano, só esse filme é nota 10, cara. Mano, já acaba a review aqui, mano. Só essa cena aqui já valeu o filme inteiro. Enfim, assim como no filme do Homem-Aranha, esse também tem uma Mary Jane. E um Harry, só que meio cuzão. E como todo clichêzão de filme de comédia norte-americano, tem o nerd, o amigo do nerd, o valentão, a garota do valentão e os grupos sociais. Tem os atletas, os nerds, os emos, os Frodos, a sociedade Scarface. Será que isso foi uma referência a Todo Mundo Odeia o Chris? Porque isso foi tão Todo Mundo Odeia o Chris, né? Ou será que toda a produção norte-americana tem essa piada? Mas enfim, eles estão em excursão escolar. Assim como no filme do Homem-Aranha. Ah, mas não vai ficar falando isso aqui toda hora, né? Não tem comida a eles. E, por favor, fotos sem flash. Eu não sei porquê, mas explosões sem motivo são sempre engraçadas. Tipo, olha essa cena aqui de Bob Esponja. Nunca perde a graça. Enfim, depois dele matar a ave, ele sem querer acaba se matando, porque depois dessa ele tá morto. Ih, rapaz. Algum problema? Lance. É, também tem um cara malvado. Está morrendo. O senhor está estourando pela boca. Estou. Esse é sangue de tosse saudável. É, deve ser só uma gripezinha. Ao conhecê-lo, descobrimos que ele conhecia os pais de Rick. Então ele pergunta sobre eles. Como é que vão? Morreram tragicamente há 9 anos. Fora isso, tudo bem?
Ao final da conversa, ele é empurrado e cai em cima dos vídeos do Felipe Neto. E pra se limpar, ele esguicha água. Mas, na verdade, não era água. Um composto chamado H2O9. É um forte estimulante sexual. Isso faz com que todos os animais do laboratório fiquem seduzidos por ele. Inclusive uma libélula mutante que pica ele, fodendo ainda mais a situação. Mano. Literalmente. Uma suruba! Após ser comido por todos os animais, ele volta pra casa que nem um zumbi. Também, né? Imagina a quantidade de doenças. Não foi nem o efeito da picada em si. E depois de ouvir conselhos horríveis do seu avô, ele acaba desmaiando. Enquanto isso, ele tem uma máquina projetada para curar doenças, já que ele também tem uma que está em estado terminal. Tenho apenas uma hora de vida. Comprei no camelo. Cara, isso foi simplesmente genial. E depois de testá-la, a máquina aparentemente acaba falhando. Porém, ele ganha a habilidade de sugar a energia vital das pessoas, fazendo ele ficar com a saúde de ferro. Depois de acordar, Rick pesquisa sobre os efeitos da mordida da libélula. Está com dor? Não, você já teve relações sexuais? Sim, tudo bem, pode me dizer a verdade, eu sou médico. Tá bem, eu sou virgem. Tá de sacanagem, que otário. Cara, esse computador é muito zoeira. Isso não é mais zoeiro que o do Coragem. Ser barbeado da cabeça aos pés por um barbeiro louco assustou você, seu inseto. Já no colégio, durante uma feira de ciências, temos a aparição de ninguém menos que Stephen Hawking, que simplesmente é o melhor personagem do filme. Eu sofro de uma enfermidade paralisante, mas não sou depressivo. É mentira. Eu penso em suicídio todo dia. Eu não faço sexo há anos. Pessoal, alguém aí topa uma ervinha? Depois dessa maravilhosa apresentação, vemos Rick mais uma vez sendo gado e descobrindo seus poderes, da pior forma. Você vai morrer. E vemos ele arrumar outra briga. E depois de quase destruir o colégio, ele começa a testar seus poderes, descobrindo que ele pode escalar paredes e dançar com ele. Bravo, muito bravo. Ele vê uma velhinha precisa ser atropelada e salva ela. Bom, pelo menos ele tenta. Chegando em casa, Rick conta de uma forma super natural que ele tem super poderes. E por isso que o tio dele não acredita, então ele começa a testá-lo. Pois é, agora já sabe. Mas esse cara aí é depois mito, de uma discussão, mano, ele vai pro quintal e lembra de como seus pais morreram, fazendo uma clara paródia de O Batman. O herói desses que precisa de bandidos. Aqui também descobrimos que a garota com quem ele gosta também tem problemas com os pais. Problemas seríssimos. E depois de conversarem um pouco, Lance aparece de carrão para buscá-la. No dia seguinte, Rick, como todo bom gado, vai à procura de um carro, imaginando um dia levar sua amada para passear, já que sua bike... Então ele vai ao banco com sua tia para conseguir um empréstimo e comprar seu próprio carro. Porém, não pode, já que ele não tem emprego. Apalpar meu Bilal por baixo da mesa não vai mudar a minha decisão. Eu não apalpei o seu Bilal. Nesse momento, o banco acaba sendo assaltado. Se abaixa. E assim como na cena do Homem-Aranha, um imbecil deixa o ladrão escapar. Houve-se tiros. Preocupado, Rick foi ver o que é. Deixa eu passar. Ainda bem, eu achei que tinha acontecido uma tragédia. Não, só um velho que levou um tiro ali. Prestes a morrer, mano, seu tio dá o famoso conselho pra ele. Com grandes poderes vem... grandes responsabilidades? Eu ia dizer uma porrada de mulheres, mas se quiser ser virgem pro resto da vida... Seu tio fica em coma no hospital. Se sentindo completo bosta por fazer tanta merda, ele acaba se encontrando com o professor Xavier, que o leva pra sua mansão de superdotados. Uma clara referência aos X-Men. Ele diz que o Rick tem um potencial para ser o melhor, mas que precisa entender a natureza do heroísmo. Mas o mais importante, ele descobrir o segredo para ser um super-herói. Faça uma fantasia de herói! Então ele faz, e depois de tantas tentativas horrorosas, ele finalmente tem êxito. Maneiro! Ficou maneiro desse jeito. Como é que você respira aí dentro? Cara, esse filme fez um questionamento que muitos têm dúvida até hoje. Como eles conseguem respirar? Mas enfim, depois de adaptar sua fantasia, ele conhece o Tocha Humana, que pega fogo. Mas o mais importante, ele começa seus atos de heroísmo e vira sensação na mídia, apesar de não saber voar. Doeu. Enquanto isso, Lou descobre que terá que matar uma pessoa por dia para sobreviver, a não ser que ele consiga um tal de Cerillion. Então ele vira o Ampulheta e... Uou, isso deve ser doído. Ah!
lâminas de titânio. Corta até diamante. Eu não estou com nenhum diamante. O moleque transcendeu nessa parte. De qualquer modo, ele acaba falhando, deixando o ampulheta escapar. Com essa outra piada genial. Mais tarde, naquela noite, Gio é atacada por ladrões. Vimos mais uma cena lá, Homem-Aranha, dele salvando a garota e recebendo o beijo. Claro que da maneira mais zoada possível. Enquanto isso, o vilão começa a desenvolver uma máquina que vai matar muita gente. Mais rápido que o Corona, mas vai deixá-lo imortal. Eu gosto dessa cara de mal. Já à noite, todos se reúnem na casa de Rick para o dia de ação de graças. Quando Lance chega, ele traz o seu tio. Seu tio? O que é? Coloca logo outro prato. Fascista! Ou só para o quarto de Rick para procurá-lo. E depois de muito tempo tentando encontrá-lo, ele finalmente desce para comer. Rick chega. Durante o jantar, Lou percebe que o Rick tem alguns ferimentos no corpo. E vemos a cena mais engraçada do filme. Que é isso, no braço? Um velocípede me atropelou. Vejo que tá com o pulso enfaixado. Eu me queimei com café quente. E você tem um corte no lábio? Meu cachimbo de crack quebrou. O senhor tem um arranhão no pescoço. Saí com uma garota de programa. E tá roxo aí no seu pescoço. Eu saí com um garoto de programa. Depois de tantas desculpas esfarrapadas, Lou sem querer descobrir que o Rick é o Libélula. Então, para ele ir embora, ele inventa outra desculpa esfarrapada. Ai, caraca. Caguei nas calças. Rick e Jill ficam sozinhos. Quando eles tentam se beijar nesse belo clima romântico, o vilão aparece, descendo na casa de Rick e atacando sua tia. Já no hospital, Rick pergunta ao médico sobre o estado dela. Sua não tem problema algum de intestino? Graças a Deus. Porque ela morreu. Mas nem tudo são mais notícias. Seu tio se recupera do coma. Já no dia seguinte, no funeral, o tio de Rick tem uma crise de desespero. Mas ele acaba se enganando de caixão. Essa aí é a mulher deste homem aqui. É só uma rapidinha. E depois desse funeral que nunca será esquecido, o Rick, para proteger sua amada, acaba rejeitando ela. Totalmente no fundo do poço, ele resolve apagar as mágoas. Fumando! Mas depois de muito consolo e frases inspiradoras do seu tio, ele volta para a ativa para impedir o Ampulheta de matar milhares de pessoas. Mano, isso é genial, cara. Senhor Hiker, então, já sabe. Pode apostar nisso. Alguém lá no salão é o Ampulheta. Putz! O burrão acaba pedindo ajuda para encontrar o vilão. E ele diz que é o Dalai Lama. E depois desse caos, Gil percebe que o Lou é o Ampulheta. E não pararam que era para ser a Comic Con. Mas enfim, ambos acabam lutando no telhado. E no final, Rick consegue matá-lo com uma bomba que ficou presa em seus... órgãos genitais. Causando uma explosão que mata geral. É brincadeira. Mas de qualquer jeito essa queda vai matá-los. Durante a queda, Gil percebe que o Libélula é o Rick. E depois de um beijo, ele acaba criando asas, conseguindo salvá-la. E quando você pensa que não pode mais ter cenas estúpidas nesse filme, depois dos créditos tem mais. E enquanto houver crime e injustiça, eu vou ser para sempre um super-herói. E morreu. Mas de qualquer modo, esse foi Super-Herói, o filme. E bom, pelas minhas reações nesse vídeo, você deve ter mais ou menos uma ideia do que eu achei. É bom. O filme tem alguns momentos que pode ter algumas piadinhas forçadas e desnecessárias que geralmente todo filme de comédia pastelão norte-americano tem. Normal. Mas, no geral, é engraçado pra caralho. Do começo ao fim. Tipo, tem muita piada aqui que os caras souberam encaixar direitinho. Tipo, aquela cena lá do relógio. Ou então ele tentando desviar das lâminas. Sinceramente, foi até difícil escolher os momentos que eu iria colocar nesse vídeo, já que quase todos são bons. Na minha opinião, esse filme supera muitos filmes de paródia que tem por aí. Tipo... Deu a Louco em Hollywood. Esse é Todo Mundo em Pânico, né? Que... Só não tem como. O desenvolvimento do filme também é muito bem feito. Tipo, não é um monte de coisa sendo jogada na sua tela e aparecendo do nada. A própria escolha do Drake de interpretar o novo Peter Parker também combinou bastante. Enfim, os efeitos, as atuações, as várias referências que o filme faz de outros filmes, tudo ficou perfect. Só pra avisar aqui, né, que esse filme não é pra ser levado a sério. É só um passatempo pra você se divertir e rir. E é por isso que eu recomendaria pra qualquer um que não tem nada melhor pra fazer. E você, recomendaria? Deixe sua opinião aqui nos comentários. Galera, vou ficando por aqui e fui. Falar um pouquinho aqui também, porque, mano, eu gostei pra caralho desse filme. Se você não assistiu, eu super recomendo que você assista. Cara, é um filme muito divertido, realmente, como o Vicinete falou, eu concordo com ele. Tem uma parte também que meio que mostra... um sósia, mano. Cara, o cara, ele é muito parecido. É porque ele não falou nesse vídeo. O sósia do Tom Cruise, mané. Caraca, o cara parece pra caraca com o Tom Cruise. E botaram um dublador.
O mesmo dublador que geralmente dubla o Tom Cruise. Deu pra perceber que era o Tom Cruise ali, porque o cara é muito parecido, mano. Caraca, um sósia brabo, assim. E ele meio que zoando o Libélula. Assim, pelo que eu me lembro da cena dele, zoando o Libélula, a forma que ele zoa. É uma parada que aconteceu antigamente aí, que eu acho que... É até uma curiosidade esse negócio. Que o Tom Cruise, eu acho que ele ia ficar até com o papel do Homem de Ferro, mas ele não ficou com o papel do Homem de Ferro por causa de uma entrevista que ele participou em um talk show aí, sei lá, que o cara se comportou igual criança. Ele subiu no sofá e pá. E aí acabaram, assim, a Marvel, no caso, viu aquilo, não gostou da atitude dele, criançona e tal. Aí acabou sendo o Robert Downey Jr., pelo menos que eu me lembro. E aí até nesse filme também, eu acho que no final, não sei se é nos pós-créditos, ou no decorrer, não lembro agora o acontecimento, mas tem essa parte desse cara que é o sósia do Tom Cruise também fazendo a mesma coisa, só que tipo mais exagerado, ele dando soco na cara da apresentadora e a apresentadora recebendo soco na cara rindo pra caraca, bem, mano, muito zoado, caraca, e ele zoando o Libélula falando, por que o Libélula não sabe voar? Não sei o quê. Aí, eu sei voar. Notícia de última hora, Tom Cruise morreu. Não conseguiu voar. Eu achei muito boa a sequência. Bom, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aqui o meu react. Deixe nos comentários o que vocês acharam. Deixe também seu like para poder ajudar o Negão. Vou deixar o link do VicioNerd também na descrição. E eu quero deixar um agradecimento a todos os membros do canal e a todos vocês que compõem esse canal também, que são inscritos no meu canal. Muito obrigado por estarem me apoiando neste trabalho, tá bom? Agradeço também a galera da Twitch, que também tem me acompanhado nas lives. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. Aguardem mais vídeos. Até a próxima. E valeu. Olha só, não tocante é isso aí, meu caro Ciro Gomes. Eu tenho que falar uma coisa pra você, meu velho. Você tem que se inscrever no canal do Alexandre da Área, porque... Porque se você não fizer isso, vai ter que beijar a espada do Negão. É verdade. Alexandre na Área.